Depois de 17 majors, finalmente a cidade sede será uma cidade do Brasil. Major que já era para ter acontecido em maio de 2020, né? Porém, por conta do corona, isso não foi possível. Porém, agora, dia 31, finalmente esse sonho da comunidade irá se realizar. E o melhor, com 3 equipes brasileiras, FURIA, 00Nation e Imperial. Aqueles 5 jogadores que foram campeões mundiais de CSGO em 2016, na 00, Taco, Cold, na Imperial, FalleN, Fer e FNX como coach. Eu queria... Todos nós queríamos, essa data merecia e hoje temos uma skin para marcar esse evento que ficará para sempre na história do CSGO. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avaliar. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. E no vídeo de hoje, rapaziada, mano, eu tô muito feliz. Eu já tava pensando nisso, eu já tinha essa ideia há bastante tempo, porém, eu precisava da classificação de times brasileiros, pelo menos 3, né, para esse Major que aconteceria no Brasil. Enfim, a minha ideia era criar uma skin no CSGO completamente temática, que seria feita exatamente para marcar essa data, tá ligado? Eu queria fazer uma skin ultra especial, como eu já fiz várias aqui no canal, vocês estão ligados. E mano, ainda bem que Fúria, 00 e Imperial se classificaram. E não menosprezando as outras equipes, mas eu acho que tinham que ser esses times, tá ligado? O Fer e o FalleN, junto do FNX, não podiam ficar de fora desse campeonato. O Taco e o Coldzera também não, né? Por toda a história que eles têm no CSGO. O time da Fúria, eu digo a mesma coisa, que é uma escola mais recente de CSGO. Querendo ou não, pelo menos aí nos últimos 3 anos, a Fúria é o time brasileiro que vem alcançando, né, o maior sucesso aí em comparação às outras equipes BRs. Enfim, se classificaram, adesivos foram lançados, chegou a hora da criação. Logo de cara, eu pensei em escolher uma skin de AK-47. Por quê? Porque os adesivos ficam alinhados, todos na mesma altura, um do lado do outro. Na AWP, fica um lá em cima no scope, outro lá embaixo, né? De trás praticamente nem aparece. O mesmo para M4A4, M4A1S, eles também não ficam na mesma altura, enfim. AK-47, e aí eu pensei, pô, irei pegar o melhor adesivo de cada uma das equipes, no caso o adesivo dourado. E mano, há muitas críticas a se fazer a esse adesivo do Major Rio 2022, mas é inegável que os adesivos dourados ficaram sensacionais. Testando possibilidades, eu cheguei na conclusão que a AK-47 Gold Erasbic seria a melhor opção, e aí eu fui atrás de uma. Vi que no csgo.net havia uma disponível por $1.400, achei o preço legal. Óbvio que eu não depositei essa quantia, porque senão seria mais fácil comprar. Queria economizar um pouco, né? Afinal, eu teria que gastar muito dinheiro com os adesivos. Então, depositei uma quantia menor para tentar jogar, né? E quem sabe conseguir. Será que deu certo? Rapaziada, eu depositei esses 900, não foi uma grana cedida pelo site, então por isso eu vou jogar safe. Vou primeiro abrir umas caixas para aumentar o meu patrimônio e depois tentar AK. Eu poderia pegar esses $900 e tentar AK de primeira, mas não seria inteligente. O que eu fiz foi depositar cerca de $643 com cupom pleno, meu próprio cupom, mas eu não vou participar do sorteio, tá? Então, não, relaxa. E ó, um recado importante, tá? Uma novidade aí pra vocês. Pra quem já utilizou o cupom pleno ou pra quem ainda irá utilizar, eu tenho uma novidade muito grande, vocês vão curtir. Então, além daquele sorteio das 5 facas, né, da 3 butterflies, das 2 M9s, eu tenho outra novidade, mas no final do vídeo eu falo sobre. Vamos focar aqui nas caixas. Mano, eu vou começar pela Lazy Tiger, uma caixa de $78, lotada de faca. Eu gosto muito dessa caixa porque, ó, presta atenção, ela possui 18 itens. Desses, uma luva, 14 facas, sendo que até a mais barata paga o valor da caixa, e 3 itens ali, sendo que desses 3 itens, a AWP também paga o valor da caixa. Então a caixa só não vale a pena quando ganhamos a AUG e a P250. Óbvio que é muito mais fácil ganhar a AUG e a P250, mas é uma caixa interessante. As pessoas não estão aproveitando essa caixa como deveriam. É uma caixa cara, ok, né? Mas, vamos lá. E ó, já começamos como, papai? Falta o Tiger Tooth. Perfeito, sensacional. Beleza. Safe. Time que tá ganhando não se mexe. Vamos para mais uma. É aquilo que eu falei. Até a faca mais barata paga o valor da caixa. Safe. Muito safe. Eu vou abrir mais uma. É... Mano... previsível, tá ligado? Previsível. Ó, Gastamos em 3 caixas $234. Temos 263, então estamos no lucro, né? Vou até vender aqui a AUG. Eu vou abrir mais uma Lazy Tiger, só mais uma. Beleza, agora, enfim, poderia ter ficado quieto. Vamos para outra caixa, mas tá tudo bem. Agora eu vou pela caixa vizinha, a fogo e gelo. Acabei de pegar uma baioneta fogo e gelo. A Gut paga, mano. Eu não sei se a Gut paga. Eu acho que paga uns 120. 95, não pagou. Agora foi péssimo, assim. Agora foi horrível. Vou vender essa daqui. E não vou mais brincar com a caixa Fire and Ice. Eu vou abrir a minha caixa, mano. Faz muito tempo que eu não abro a minha caixa. Eu vou abrir 5 de uma vez. $165. Cada uma é 33. Vou abrir 5 de uma vez. Faz muito tempo que eu não brinco com a minha caixa. Vamos ver se hoje dá um pouco mais de sorte. Opa. Ai, se fosse a Blaze, tava safe. Mas eu acho que só a luva já dá... Não sei. Quanto que gastamos? Mais ou menos. Tão bom assim. Vou fazer um contrato de troca, vou deixar apenas a luva. Então vou gastar $47. God, legal, melhorou a situação, não resolve o nosso problema. Porque assim, começamos com 900, já gastamos mais de 600, né, 660. A gente tem $500, então assim, ainda não tá bom. Eu tenho $239 pra gastar e eu não sei o que eu faço, mano. Lula molusco, putz, eu poderia gastar toda a minha grana aqui, né. 5 de uma vez. Vamos, vai. Se der ruim, eu faço um contrato de troca com 5 itens. E, enfim, é um risco que... E aí deu muito ruim, mano. Mas aqui foi bem zoado. Bem zoado. Trade up. Trade up. $43 pra ganhar de 10 a 172. Não estamos bem. Não estamos bem. Mano, eu poderia meter um contrato. Faz muito tempo que eu não meto essas loucuras, tá ligado? E esse contrato aqui nos possibilita, inclusive, de ganhar a AK-47 Gold Arasbic, que é o que eu quero. Mas é muito arriscado, porque, tipo, tem 456. Isso pode virar, mano... Vamos tentar. Bora. Melhorou, foi bom, não foi ruim. Mas no geral aqui não estamos bem, cara. Isso tá me preocupando. Nossa, eu não coloquei. Ué, não coloquei essa daqui? Deveria ter colocado. Vamos gastar o nosso... Não deveria ter feito isso. Mas vamos gastar o nosso azar aí, pode dar bom. Ai, rapaz, deu ruim. Mano, o que eu quero é isso. Mas a probabilidade não tá boa ainda, mano. Não tá legal, velho. Não tá bacana. Porém, até agora, todos os contratos foram interessantes. Todos os contratos não deram lucro. E se eu tentar mais um contrato, mano? Hoje o contrato tá interessante. Eu vou abrir a caixa do Bitcoin 10 vezes. No modo rápido aqui, pra não enrolar. Pra... Mano, 10 itens aqui. Itens bons, inclusive. Ó, mais 10. Mano! Não posso. Mano! Não é possível. Eu acabei de ganhar uma paracord de $232 numa caixa que tá menos de $2. Maluco. Não, tamo vivo. Vou abrir mais 5. Tem mais uma faquinha. Mas eu tô querendo demais, tá? Safe. Dá pra abrir mais duas? Mais duas. Pra gastar toda a nossa grana. Safe. Tranquilo. Agora eu vou meter no contrato. Tudo que é item bom. Tudo aqui. Vai, bora, ó. $3 de contrato. Virou 4. Mano, o contrato hoje tá interessante pra nós, velho. O contrato hoje tá muito interessante. Mais um contrato, $9. Tô prestes a fazer uma loucura, mano. Mais um contrato, $10. E aí, bora? Tomar uma? Bora. Eu não quero ver. Eu não quero ver o que veio, mano. Eu não tô com coragem de ver o que veio. Eu sou um imbecil, mano. Vou tentar ela de uma vez, vai. Para. Ah, moleque! Ah, inacreditável, rapaziada. Inacreditável, manos. Meu pai amado. Pronto, conseguiu o que eu queria. Safe, acabou. Quase fiz merda? Quase. Não faço o que eu fiz. Não faço. Rapaziada, a skin chegou, chegou o souvenir. né? Eu terei que cometer um crime aqui. Essa AK é uma souvenir da partida entre Vitality e Navi pelo último Major de 2021, né? Mas sinto muito, terei que raspar aqui os adesivos, foi mal, não tô nem aí. Aqui, ó. As Powder Dust também sinto muito, né? Fazer o quê? E raspar o da Natus Vincere. Beleza, e agora iniciaremos os trabalhos. Embora o que eu farei seja algo extraordinário, não é muito inteligente porque é muito caro. Eu poderia fazer isso daqui a alguns meses gastando muito menos, né? Os adesivos são novos, ainda estão inflados, mas enfim, vamos lá. Gastei uma nota aqui com, né, um adesivo de cada time brasileiro classificado para o Major, Imperial, 00Nation e FURIA. O mais baratinho foi esse, da IEM. R$30. O da Imperial gastei cerca de R$100, 120, né? O da 00Nation 160, o da Fúria 150. Bem, o da IEM irei colar na madeira, né? Que aqui não é madeira, é um couro. E eu seguirei toda a AK com os adesivos dos times brasileiros. Por sorte, não, isso aqui eu vou falar meio zoado, né? Mas enfim. Agora, né, fica claro que, por um lado, foi até legal que apenas 3 times brasileiros se classificaram, porque vai encaixar perfeitamente. Se mais um time brasileiro tivesse se classificado, eu não conseguiria fazer isso daqui. Mas não tem problema. Vamos colar agora o da 00Nation. Safe. E o da Imperial. Que beleza, cara. Que sensacional. Nossa senhora, vou ter que renomear também. Não há como ser outro nome. Rio 2022 é uma skin especial, que é o primeiro Major que acontece no Brasil. 3 times brasileiros, com a presença dos 5 jogadores que foram campeões mundiais de CSGO 2 vezes em 2016. O FNX, Coldzera da Imperial, Fer e FalleN ainda na Imperial. E o Taco, junto com o Coldzera, na 00Nation. Isso aqui tá muito louco, velho. Meu pai. É uma skin que vai ficar pra história. É uma skin que representa algo inédito na história do CS. É uma skin que é minha, por pouco tempo. No final do Major, ela será de um de vocês. Já eu falo isso. Vamos ver essa belezinha antes dentro do game. Quer Chanel? Quer Chanel? Quer Chanel? Essa é a skin, rapaziada, e eu adianto para vocês que eu ficarei com essa skin até o final do Major. Logo após, eu irei sortear para um de vocês que utilizarem o cupom pleno até o final desse mês. Então até o dia 31, quem utilizar o cupom pleno pode preencher o formulário que tá na descrição e participar do sorteio dessa AK. Se você tá vendo esse vídeo depois do dia 31, ou seja, a partir do dia 1 de novembro, utilize o cupom MAJOR no csgo.net e preenche o formulário. Pode fazer o depósito mínimo, eu não tô nem aí pra quanto você vai depositar. O importante é me apoiar usando meu cupom, né? E além dessa AK-47, eu tô sorteando também 5 facas, né? 3 Butterflies e 2 M9 Doppler. Enfim, é isso aí, manos. Espero que vocês tenham gostado. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!